O PRB é um partido novo e tem crescido a cada dia em nosso estado. E é muito bom estar no partido desde o começo, tendo espaço para expressar nossas ideias, projetos e contribuir com o avanço da democracia, justiça e liberdade. O PRB precisa de você. Vamos juntos construir um Acre dos nossos sonhos. Feliz é o PRB!